Maravilhas, maravilhas. Meus irmãos, a paz do Senhor. Meus irmãos, a paz do Senhor. Quem está feliz com Jesus, digam glórias. Quem está alegre, diga aleluias. Quem está triste, diga amém. Aleluias. Meus irmãos, nós queremos magnificar a Deus, uma vez mais, que nos concede a honra e o privilégio de estar participando deste evento magnífico, que é a extensão dos Gideões em Eloy Mendes, Minas Gerais. É uma satisfação imensurável estar aqui revendo meu amigo pastor Elmar Cruz e sua digna esposa, a senhora Renata. Feliz também em conhecer aqui muitos pregadores, cantores, sobretudo quero também saudar toda a equipe que organizou o evento, os pastores, todos, que Deus abençoe grandemente. Queria só pedir um pouquinho de retorno aqui para o som, um pouquinho de som, ei som, isso agora ficou bom. Toda a organização do evento, Deus abençoe grandemente, o senhor prefeito Paulo, Deus abençoe, prazer grande, o pastor Genival Bento, homem de Deus, tive a honra de conhecê-lo. Aliás, revê-lo pessoalmente, revê-lo hoje. Também a cantora Vanilla Bortelli, o pastor que nos antecedeu, pastor Marco da Purificação, apóstolo Assim Marques, o bispo Jorge Cardoso. Bispo Jorge Cardoso, me perdoe que deu um branco na mente esse som aqui. Aleluia. A cantora Emily Cardoso, sua filha, que vai louvar aqui ao Senhor também. A missionária Sueli, doutora Dani, Deus abençoe grandemente, velho de Alfenas. Toda a igreja, Deus abençoe os irmãos poderosamente. O texto de base, se você trouxe a sua Bíblia, não precisa ficar em pé, você vai localizar no livro de Números, Números, capítulo 11. Aleluias, Números, no capítulo 11, e o versículo 23, Números 11, 23. Meu filho, deixa Deus te usar nesse som, tá? Aleluia, som, som, ei, coloca aí um pouquinho de agudo aí, som, som, aleluias, som, ei. Isso, agora ficou bom. Números 11, 23. Enquanto os irmãos estão localizando, quero mandar uma paz. Quero mandar a paz para todos os internautas que estão assistindo pelo YouTube. Som e... Eu quero dizer aos irmãos que eu tenho um canal no YouTube, tá? O endereço é Carlione Santos Oficial. Lá tem muita coisa boa. Meu testemunho completo, vídeo de estudos, milagres, libertações, revelações e mensagens. Também eu tenho um livro escrito, que é esse aqui, O Homem Criado pelo Homem. Que homem é esse? Que criação é essa? Pensam em um livro magnífico que vai revolucionar a sua vida, tá? Está ali na stand, no final, você pode procurar lá depois. Quem achou Números 11:23? Diga amém. Porém o Senhor disse a Moisés. Porém o Senhor disse a
Seria, pois, encurtada a mão do Senhor? Agora verás se a minha palavra te acontecerá ou não. Repetindo, porém o Senhor disse a Moisés: seria, pois, encurtada a mão do Senhor? Agora verás se a minha palavra te acontecerá ou não. Amém? Senhores, quando eu leio esse texto, a minha alma se alegra. Por quê? Porque eu encontro uma expressão que não foi uma ideia sugerida por Arão, tampouco foi uma sugestão de até então auxiliar de Moisés, a saber Josué. O que alegra minha alma é saber que esta expressão não foi uma dica de Moisés, e sim uma expressão vinda diretamente do céu. Ou seja, foi Deus quem a direcionou. Foi Deus quem a outorgou. A quem? A pessoa de Moisés. Isto foi em resposta a algumas perguntas feitas pelo patriarca Moisés. A esta altura, já se fazia mais de 3 anos que Israel havia deixado o Egito e estava caminhando ao deserto do Saara sob a liderança de Moisés. E Moisés havia feito uma análise preciso e detalhado de Israel e chegou somente a uma conclusão: Israel oscila, Israel não conseguiu criar raízes, estrutura, firmeza. E esta conclusão está baseada em quê, pastor Carliones? Está baseada em dias que Moisés olhava para Israel e os via almejando conquistar a terra prometida. Mas tinha dia que Moisés olhava para o mesmo povo e os via almejando retroceder ao Egito. Tinha dia que Moisés olhava para Israel e os via gratos a Deus pelo maná e pelas cadornizes. Mas tinha dia que Moisés olhava para o mesmo povo e os via ingratos e desejando comer as cebolas do Egito. Tinha dia que Moisés olhava para Israel e os via adorando a Deus na beleza da sua santidade. Mas tinha dia que Moisés olhava para o mesmo povo e os via adorando bezerro de ouro. Tinha dia que Moisés olhava para Israel e os via agradecidos a Deus por Deus ter os tirados do Egito. Mas tinha dia que Moisés olhava para o mesmo povo e os via murmurando de Deus, dizendo: Moisés, por que fizeste isso conosco? Nos tiraste do Egito para morrermos aqui? Tinha dia que Moisés olhava para Israel e os via literalmente fora do espaço geográfico do Egito. Mas tinha dia que Moisés olhava para Israel e via o Egito dentro do coração do povo. Então, este tipo de oscilação levou Moisés a sentir pesado o seu cargo, levou Moisés a ter dificuldade com a liderança. E o que ele faz? Ele recorre a Deus, lhes pede ajuda, lhes pede auxílio. E a Bíblia diz que em resposta, Deus designou 70 anciãos. Quantos? Quantos? Deus escolheu, Deus separou 70 anciãos
para auxiliar Moisés, e a Bíblia diz que Deus mandou os 70 anciãos ficarem em pé ao redor da tenda, e Deus desceu em uma nuvem sobre a tenda e tirou do espírito que estava em Moisés e compartilhou com os 70. 69 cheio de Deus ao redor da tenda, profetizando, Eldade e Medade lá no arraial também cheio de Deus e profetizando. A Bíblia diz que eles profetizaram e depois nunca mais. Aqui eu entendo, senhores, que eles, ao receber o Espírito que não habitava, que repousava, eles profetizaram num arraial. Eles poderiam aproveitar e profetizarem algo para os seus próprios benefícios. No entanto, eles resolveram profetizar no arraial, porque estavam debaixo da presença de Deus. Nesta noite estamos debaixo da presença de Deus, então aproveita para profetizar que Deus vai continuar mudando a história de Eloy Mendes. Aproveita para profetizar que o teu milagre vai acontecer. Aproveita para profetizar que a vitória vai chegar. Aproveita para profetizar que aquela porta vai se abrir. Aproveita para profetizar que Deus vai salvar a tua família. Aproveita para profetizar que vai ter um grande avivamento nesse lugar. Aproveita para profetizar que Deus vai te restaurar. Aproveita. Ah, faltou você caprichar aí no glória e deixar o som bom, meu filho. Levante a mão só quem crê. Segundo, eles profetizaram e depois nunca mais. Senhores, eu aprendo aqui, meu pastor Genival Bento, homem de Deus, que tem oportunidade que vai surgir uma única vez. Então, pastor Marco, por indicação, eles entendem isto, então eles aproveitam e profetizam. Talvez você já viveu essa experiência, ou conhece alguém que viveu a mesma, de ter surgido na vida uma oportunidade, e você ou a pessoa não aproveitou, não abraçou, a oportunidade passou e você se arrependeu amargamente. Por quê? Porque tem oportunidade que vai surgir uma única vez. Eles entendem que era uma oportunidade única, então eles profetizam. Senhores, esta noite estamos na presença de Deus. Quem sabe essa não é a última oportunidade. Então aproveita para dar o seu melhor glória para Ele. Aproveita para dar o seu melhor aleluia para Ele. Aproveita para dar sua melhor adoração, seu melhor louvor, sua melhor pregação. Só quem veio para dar o seu melhor para Ele aqui, deixa eu ver. Só que o nosso Deus é tão poderoso que sempre vai mais além do que aquilo que nós pedimos, sim ou não? Deus sempre vai mais além do que aquilo que nós necessitamos. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Efésios, no capítulo 13, o verso 20, ora, aquele que é poderoso para fazer muito mais abundantemente além do que pedimos ou pensamos. Então Deus sempre vai mais além do que o teu glória. Deus sempre vai mais além do que o teu aleluia. Deus sempre vai mais além do que os teus limites. Deus sempre vai mais além do que a tua fé. Deus sempre vai mais além do que a tua convicção. Deus sempre vai mais além do que as tuas lágrimas. Deus sempre vai mais além do que o teu clamor. Porque Deus não é limitado a nada, Ele é ilimitado. Então observe, senhores, que Deus foi mais além. Dizer, Moisés,
seria, pois, encurtada a mão do Senhor. Agora tu verás se a minha palavra te acontecerá ou não. Logo, Deus diz a Moisés: a minha mão não está encolhida, a minha mão não está engessada, a minha mão não está mirrada, a minha mão não está atada, Moisés, a minha mão está estendida. Aleluia, oh glória a Jesus. Senhores, a mão do Senhor não está encolhida, a mão do Senhor está estendida. Profeta messiânico Isaías, no capítulo 14, o verso 27. Porque o Senhor dos exércitos o determinou, quem pois o invalidará? A sua mão estendida está, quem pois fará voltar atrás? O mesmo no capítulo de número 59, o verso 1: eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar. O salmista, no salmo de número 139, o verso 5, diz: Senhor, tu me cercastes em volta e puseste sobre mim a tua mão. O profeta das visões Ezequiel, no capítulo 37, o verso, ele diz: a mão do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me levou em espírito, me pôs no meio de um vale cheio de ossos secos. O próprio Deus disse a Moisés: eu com braço forte e com mãos estendidas, eu vos tirei do Egito. Portanto, Deus me trouxe lá de São Paulo para profetizar em Eloy Mendes que a mão do Senhor está sobre este ginásio, a mão do Senhor está sobre esta cidade, a mão do Senhor está sobre a tua vida, meu filho, a mão do Senhor está sobre este altar, a mão do Senhor está sobre a tua igreja, a mão do Senhor está sobre o teu casamento, a mão do Senhor está sobre os teus projetos, a mão do Senhor está sobre os teus sonhos. Ah, faltou você caprichar aí no glória, faltou a mão do Senhor está sobre, aleluia, a tua vida. Quem crê, diga glórias. A Bíblia diz que quando Moisés levantava as mãos assim, ó, Israel prevalecia, sim ou não? Israel prevalecia, Israel triunfava, Israel vencia. Mas dado momento Moisés se cansava e abaixava a mão, Israel iria se esfraquecendo, perdendo e sendo derrotados, até vir o Arão e sustentarem as mãos de Moisés para se manterem erguidas. O Arão entende que uma vez que as mãos de Moisés se abaixa, Amaleque avança, Israel se esfraquece. Então o Arão se preocupam em manterem as mãos de Moisés erguidas. Por quê, pastor? Porque mão abaixada é para quem é covarde, mão abaixada é para quem é medroso, mão abaixada é para quem desiste fácil, mão abaixada é para quem não dá glória, mão abaixada é para quem não dá aleluia, mão abaixada é para quem desiste no primeiro obstáculo, mas mão levantada é para quem crê no sobrenatural de Deus. Mão levantada é para quem acredita, mão levantada é para quem adora, mão levantada é para quem mesmo tendo pouca força, não negaste o meu nome e guardaste a minha palavra. Mão levantada é para quem diz: eu posso suportar todo
todas as coisas naquele que me fortalece. Mão levantada é para quem diz: porquanto, ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimentos, as ovelhas sejam arrebatadas e nos currais não haja vacas, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei no Senhor dos Exércitos. Aleluia! Mão levantada é para quem diz: toda ferramenta preparada contra mim não vai prosperar. Mão levantada é para quem diz: eu sei que o meu Redentor vive e por fim se levantará sobre a terra. Mão levantada é para quem diz: as portas do inferno não prevalecerá contra a minha vida. Mão levantada é para quem diz: o Senhor é o meu pastor e não me faltará. Mão levantada é para quem diz: eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem a tristeza, nem o porvir, nem a angústia, nem a miséria, nem a fome, nem os anjos, principado, nada me separará do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Então, só quem crê, jogue a sua mão lá no alto, meu filho. Segure-se no alto, missão. Isso aqui é profético, hein, rapaz? Assim como você está com a sua mão erguida para o alto, eu profetizo que assim está o Deus desta igreja, com as suas mãos estendidas para a tua vida, para esse ginásio. Quem crê, diga glória! Subnevrácia, agora pegue a sua mão, meu filho, que está ungida, cheia de unção, coloque aí no ombro de alguém, esquerda ou direita, isso, coloque nele, coloque nela, isso, balance ele, balance ela, chacoalha ele, chacoalha ela, isso, isso, diga assim: meu irmão, diga assim: meu irmão, mais forte: meu irmão, assim como eu estou te tocando, assim Deus te toca nesta noite. Deus te toca para te levantar, Deus te toca para te proteger, Deus te toca para te honrar, Deus te toca para te alegrar, Deus te toca para te curar, Deus te toca para te avivar. Levante a mão, só quem raca subnevácia. Só quem crê ficar de pé, vem, minha filha. Só quem crê ficar de pé comigo, porque o Senhor está tocando aqui. Ele vai te curar, meu filho. Ele vai te renovar, vai te encher. Esta enfermidade vai cair por terra hoje. Esta depressão vai cair por terra hoje, pregador. Vai acima de vácia, legar raça e para de vácia. Deus está na casa. Está vá sempre. Lube de quibe de cobre de quibe de cobre de quibe de cobre raia pra onde fla onde fla o pecado para vem cá pra lube de cobre raia pra cá pra vem cá pra vem cá pra vem cá fla onde fla. Receba o sol, rapaz, receba o renovo e a glória. Pegou, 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 enche, pai, enche ela, pai, enche ele, renova ela, pai, renova ele, agora vai, agora vai, peraí. Pega aí na mão de alguém, esquerda ou direita, pegue na mão dele, pegue na mão dela, meu filho, vai, rapaz, vai, profeta, pastor Marcos, Deus vai te usar aqui, profeta, pastor, apóstolo, assim, Marcos, vou te usar aqui, apóstolo, Steve de Cássia, pai da ceia, Deus vai usar muito aqui a cantora, Vanilla Bordiel, Deus também vai usar muito aqui o pastor, e no momento, vamos te para outro, isso, mas o que puder, o mais alto que puder, isso. Ver se consegue sentir unção no pegar da mão dele aí. Perceba aí se ele é cantifrio
ou é gelado, ou é crente pentecostal. Se for de frio, vai ser aquecido agora pela chama que há em você. Se for gelado, vai derreter aqui agora. Mas se for pentecostal, ele vai dar glória. Vai, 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 vai.